Falta muito. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. Pacaracati, pacaracatá. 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 Ai, meninas, tá longe, mas eu acho que dá pra parar pra fazer um lanchinho, hein? Que tal? Ai, eu quero! Durururu, olha o que eu trouxe! Vamos dar um pedacinho pra cada, hein? É só uma bananinha. Vai, Rosinha. Calor.
gente. Pega, pega, vermelhinha. Tá chegando. Vamos lá, vamos lá. Se concentra, se concentra. Vem, vem. Pacaracati. Pacaracata. Pacaracati. Pacaracata. Pacaracati. Chegamos, meninas! Ai, como eu tô cansada! Demorou, mas deu tudo certo! Agora segura a mala aí, Rosinha! Ai, graças a Deus! Ainda bem que deu tudo certo! A mala! Se inscreve no canal.